Ó. Botaram o cano ali, ó. Isso aqui é bom pra criança também. A chave tá com você, Vinícius? Não é pneu não, Vinícius? Aqui, ó. Ó, eu acho que é pneu, ó. Ah, é. Isso, é pneu. Vê se lá tá aberto. Daqui, segura aqui. Um lacre. Joga assim. Quatro, não tem nada na terra. Aqui, Beijo. Outro lacre. bonito, o cara rascar isso aqui. Outro lacre. Aí, chave aí.
A água é bem limpinha, né? É bem limpinho, porque eu tava vendo aqui, o cara limpa. Limpa. Olha lá, o rastel tá ali, ali. Aqui deve ser bom. Calorão, hein? Antes de Sentar medir. aqui. Pra essa cachoeira ficar boa, tem que tirar mais um pouco dessa areia. Essa cachoeira não é funda, não. Misericórdia, tá gelada a água, tá? Tem bem uma pedra aqui, ó. Não é água, não? Então tá lidando aqui também. Ah. Às vezes é coisinha pequena. É bom que aqui as cobras descem de tobogã, né? O ruim daqui que não é um pouco fundo, né? Tinha que ser pelo menos um pouco mais fundo.
Aqui alguém ia perder mal alguma coisa, tem que fosse fundo. É. Ah, mas aqui precisa tomar banho aqui, acho que. Não, toma mais criança, mas tipo assim, ia perder adulto, isso aqui. Se fosse fundo. Aqui deve ter mais lacre por causa do bar. É no barco aí, ó. Deixa eu mostrar ali, tem o córregozinho ali. Aqui, pai, vem aqui, ó. Aqui se cava aqui. Ah, tá. Você sabe o que ele faz, Sérgio? Ele taca a barreira ali, ó. Pra virar uma piscina aqui. Ó. É, deixa aí, ó. Aí enche.